28 October, nós vamos ter Halloween ride, plus after party, saliendo for the Club Primavera, 7 de mei. Nós vamos meet 6 de mei, saliendo 7 de mei. Nós vamos dar nos ronginang, então nós vamos caber back aqui na mês, around the 10 de mei, junto com DJ Andy e Honeypot Chayo. Também tem specials riba bucket, mixed drinks e algum happies nang. Te quero evitar tour bikers friends nang para estar presente. Também tem prêmio nang e famoso wega nang de bikers nang. Também tem prêmio para costume couples e também tem prêmio para costume nang individual. Se gosto de também um ride driver e mais exitoso, quando nós estamos sempre juntos, nós vamos mais melhor. Então, danke, Nielson. Danke, Camacuri, seu membro, Nanko, também. Normalmente, nós temos um ride e a viagem nós temos um ride também, mas nós estamos juntos junto com o Shoco, então, para nós fazer algo e caber aqui na Baby Backer. Estou muito contente com nós cercanos e estou muito contente com viagem juntos, nós trabalhamos aqui na Hobby Great. Well, yeah, but no still hope behind to go to Harley Nang, Camacuri, for the Black Hawk Saloon. Different camino, different spot on and off, the Iron City, the Iron Off, but hope you great to be back. And I'm going to drive me not to be a birdie. But we're going to go to 13 and 9 and fetch a. And so, yeah, but ora ko na cercami, I think, well, the bikers down, the algo special. A convencer melhor me de você aqui, a pedir para de off man e jaluno que tá abri. E agora me de nome, tá, estou forma parte com Honeypot e sempre que bikers estão ou pia e acaba mais com 20 anos, acaba no santo com bikers estão e riba me birthday e tá nice para que e bikers estão e club tá bem junto. União sempre tá se força e juntamente com Baby Back Grill, tá tremendo spot. Então se tem em lugar para tu caminho para volta para riba. É um tremendo spot. Hope great for a parte de saque. Hope great.